Tá piscando, man. E aí, galera? Boa tarde, beleza? Com vocês? Tudo jóia? Estamos aqui na Zoiuda. Vamos lá em casa pra buscar. Buscar não, né? Recebeu o Chevette, né? E o Ômega. Deve estar chegando aí, deve estar para chegar mais uns 20 minutos. Eu quero chegar em casa. Eu quero ver se eu filmo o carro de cima do caminhão plataforma ainda para vocês. Vamos lá. Vamos lá ver qual é que é. Tô aqui, o som da BMW ficou muito bom. Talvez não tenha ficado exatamente como eu imaginava. Eu esperava um pouco mais de grave. Mas ele tinha um som equilibrado já, né? Entre grave, médios e agudos. E aí quando você altera um parâmetro, os outros ficam meio estranhos. Do tipo, eu ganhei muito mais médio e agudo e acabou mostrando, deixando uma deficiência que já existia, que era o grave fraco. Então, a qualidade do som ficou excepcional, o palco sonoro ficou muito bom, mas realmente ficou meio fraco de grave. Eu não sei como é que eu vou fazer não. A princípio eu vou deixar quieto. Pera aí, galera, deixa eu abrir aqui o vidro pra poder... aí, pra poder passar o cartão aqui. Pronto, vamos lá. Então, assim, eu tive um ganho muito grande de qualidade, mas perdi um pouco de peso do som. Claro que agora não é prioridade, né, man? Agora eu tenho outras prioridades aí. Até o Chevette mesmo, a princípio, eu vou ficar brincando com ele do jeito que ele tá. Porque eu não posso... eu não posso pensar em gastar dinheiro agora. Mas logo mais aí a gente vai tendo novidades pra vocês aí. Mesmo sem estar mexendo muito no carro, ainda vai ter tem material para fazer vários vídeos aí. Então vamos lá ver. Daqui a pouquinho eu volto aí com vocês para filmar os carros chegando aí. Aguenta aí, galera. E aí, galera? Se liga ali na rua, ó. Cara, o Omegão tá lindo, velho. Ó o pé de pano. Veio na Ribeira. Ah, ele tá alinhadinho, cara. Cuca, e aí, Cuca? Como é que tá o coração aí, velho? Chegando os carros velhos do Faverani. Ih, caralho. Deu merda a janelinha do tanque. Temos um problema, Houston. Não chega a ser impossível, mas... deve tá... ah, tá ali, ó. Deve ter caído o cara. Diga aí. Tudo bom? Chegou os brinquedos. Esse aqui é brinquedo do moleque, ó. 16 anos ganhou de presente. Tudo bom? É. O pé de pano tá simpático, velho. Bem lisinho, cara. Olha dentro, o painel tá rachado, não tá nada. Não, o painel eu sabia que não tava rachado, né? Então, filma aí. Essa dobradiça tava ruim já. E aí eu... isso aqui tem que trocar. Pé de pano. Nossa, que massa, velho. Esse aí não tá fazendo. É, ele tava com o motor bem ruim. E esse aí tá vazando água. Ele funciona, mas não pode andar com sem água. Coisas de carro velho, coisa que eu gosto. Tem mais quatro velhos. Kawa? Crônico? É o primeiro modelo, né? É o segundo ano de fabricação, mas é o primeiro modelo. FCV 1010. Tá com os pontinhos. Mas nada escroto. O carro tá bom, mas com os pontinhos. De batida de porta. Tá bem simpático, hein, cara?
Tá com uns pontinhos de batida de porta lateral, mas básico. Básico. Foi todo pintadão. Desalinhado aqui. Oi? É, tá bem grosso mesmo. Tá filmando, né? Tá, tá. Aqui desalinhado, é, trincadinho. É aqui normal. Ressecado, meio torta. É, tô vendo. E ela é a mista, né? Não é a laranja completa. Não, não. A laranja é do GLS, é do CD, é fumê. Igual do metal. Vamos, vai lá, galera. Eu vou empurrar o pé de fora. Bora, pô. Dá a câmera. Tá desentado? Só, só a ponta. Abre aí, cara. O problema é achar a trava aqui. Calma. Levanta aí. Só segura. Eu não sei se a trava é por dentro também, não vejo nada. O meu cabelo. Hard decor. Até os limpadores ainda. A trava é por dentro? Você puxa, ele tem uma. Aonde é a trava? Ah, aqui, do lado. Pronto. Olha que simpático, cara. Aqui que eu falei pra você que tá montado de ponta cabeça, ó. E ele provavelmente tá completamente fora de ponto, pelo que eu escutei ele funcionando. Ó, que arminga aqui, ó. Saúde. Valeu. Pé de pano. Tá todo zoado, tadinho. Mas tem potencial. Toma. Não, eu sei que tem que filmar, ou você que vai descer com o carro. O carro. Ele tá bem simpático, cara. Sim. Ele foi dado um banho de tinta todo. E esse lado aqui foi o lado zoado, tá vendo? Tá mesmo. Mas achei que o paralama tivesse fudido, não tá, cara. Só a lanterna tá caída, ó. É, eu vi. A lanterna é só arrumar. E ela é boa, que ela é igualzinha a nossa. O acrônico que não tem também, você viu, né? O ômega. Quê? Ômega, o A do ômega não tem. É, é. Nossa, tá novinho, cara. Tá com o toca-fita aí. Nossa, tá bem liso o carro, cara. Potencial. Muito potencial. E aí, tá feliz? E aí, Gabi? Vai catar mulherada aí com esse carro? Não, com o Opalão. Daqui dois anos. Daqui dois anos, é. O Gabi disse que vai ter um Opalão aí. Cara, o bom é que ele tá bom de pneu, velho. Vai economizar essa, hein? Ele tá bom de pneu. Esse emblema do Ômega você pode comprar paralelo bom. É, eu sei. Porque o original é bem caro. Eu paguei 100 pau no meu, cara. E se o filme tem que sair fora daí logo, viu, velho? Mata já. O carro, né? Vamos tirar já. Vai lá, Coca, faça as honras. Se você bater no pé de pano, você morre, hein? Ó. Aí, ó. Agradece o Virgílio, foi ele que te deu. Vai ficar aqui na chave, não vai sair daqui. Vou tirar devagarzinho pra tirar de madeira. Se você bater no pé de pano, você morre, hein? Vai, tá longe. Mas eu vou olhar dentro. É. Esse carro tá ligado? Tá. E vai poder funcionar ele normal, porque... Não tá travada? Pisa no freio e forte, man. Você tá com o carro desligado. Não, é. Você vai ter que ficar com o pé no freio, filho. O freio de mão não tá segurando, não. Não, não tira no P. Deixa já no N. O cara era fumante. Olha o cheiro de cigarro. Cara, você não vai poder segurar no freio, que você vai perder o carro. Tem que funcionar o carro, man. Sem hidrovácuo, velho. Você não segura o carro, não.
Pronto, agora você tem freio, entendeu? Abaixa o vidro aí pra você ir descendo devagarzinho. O escapamento tá furado. Desce aí. Tá sem o cabo de aço? Tá. Vai descendo devagarzinho, só descer. Vai, man. Pelo menos tem freio. Vai. Pronto, man. Vai descendo. Só tem cabelo. A frente, passa bem devagarzinho, senão raspa a frente. Bem devagarzinho, a hora que chegar a roda no chão aí. Olha, ele tá bem alinhado o carro, cara. Tá bonito o carro. Aí. Ah, o pé de pano tem potencial, cara. Aí tá bom, man. Desliga aí pra ele não esquentar. Ele tem um mega Fokker estourado aqui, ó. Tem que dar uma arrumada. Nossa, cara, mas ele tá bem inteirão, cara. Ele foi todo pintado, mas não tem risco. A hora que der um polimento, vai ficar... Ó, ele vai ficar mil vezes melhor do que o cinza lá do... Esse tá feio que essa lanterna tá caída. Depois a gente quer ajeitar ela. Para-choque não dá pra correr, é daqueles pintados. Mas ele fica mais bonito que o meu. Ó, o isolamento original ainda, cara. Caramba, velho. Olha lá o hidrovácuo, lembra que nós falamos aqui? É. Que aí foi, o cara trocou. Tá novo. Show, show, show. Os fios aqui tá. O nego ficar tá mexendo, é. Depois tem que conectar aí de novo. É, isso aqui a gente faz as coisas. Tá, o carro é seu, você que assina o negócio do homem aí. É. Os documentos, né? Vou ver aqui agora. Não, ali. Aqui não tem nada. Não, o documento do carro, tem que ver com ele onde é que tá. Do ômega e do pé de pano. Emocionante. Olha lá, com ele lá, Cuca, pega lá. Confere os dois documentos, assina aí. Simpático o ômegão, cara, gostei. Fiação original. E aí, Gabi, você já tá pensando em quantas mulheres você vai comer aí? Hã? Tá ligado. Aí, ó, tem um sonzinho Pioneer, fi. Vai tirar? Aí, ó. Falou, garoto. Obrigado, hein? Vai com Deus. Carreteu, mas é de todo mundo. É, né? É putaria. Deixa eu colocar isso aqui lá, já. Ótimo! Os alto-falantes não é original, mas foi trocado. E aí, tio? Um fio de alarme aqui zoado pra tirar. Esse alarme tem que arrancar fora, essa coisa ridícula aqui. E aí, tem... como é que tá o estado? Já quero zoado, ver. Zoado, mas é o couro original ainda. Ah, já tira já. Tira isso aqui, esse troço tudo feio. Ó, galera. Essa multilock escrota tem que tirar fora. Ó, o que eu acho de fuder, ó, o seu é 94, tem essa luzinha, cara, que o meu não tem. Já comprei as serras e o adesivo Chora Boy. É fixa, é fixa. Pode ficar tranquilo. Os você me deu o documento do Chevette, né? Já, e botei o meu aqui dentro. Bota lá dentro do porta, a luva do pé de pano. Você sabe que esse porta-luva não tem nem tampa, né? É só uma gaveta, assim, aberta. Cara, achei massa o chevetinho, cara. Tem muito potencial esse chevetinho, velho. Muito potencial, cara. Ô, Lorenzo. Esse carro tinha ar quente de fábrica. Ó, tem uma chavinha L ali que eu já vou garfar pra mim. Ah, tá certo.
Chegou inteiro, né, cara? Graças a Deus, né? Tudo que tá aqui. Ó, esse adesivo bizarro aí também já arranca fora, ó. Mas dá pra tirar na mão? Claro que dá. O que, que é isso? Resistência pode... negra. Vixe. Cara, o carro tá bem simpático, velho. Bem simpático, ó. E ele foi tomado um banho de tinta com porta fechada, tá ligado? Dá pra ver certinho aqui, ó, a pintura original do carro ainda, ó. Bem simpático, velho. Arrumar essa bomba d'água escrota aí vazando água e botar o bicho pra rodar. Aqui, ó, Cuca, ó. Tira também esse vêndice aqui, velho. Já não é mais, né? Já não é mais, vai, esse eu sei que tem que fazer. O carro inteiro eu vou fazer. Não, mas é as primeiras, os primeiros contatos com o carro. Não, o carro é seu, pra mim que se foda. É, o Virgílio mexeu aqui, ó. Ah, tá alinhadinha a tampa da mala, cara. Tira com limpa-vidro isso aqui depois? Tira. Tira, Fê, tira o vêndice que você já comprou, man. É, esse aqui já é meu, já. Tá devendo até o cu pro seu pai, mas tudo bem. Vale a pena. Vai ficar me pagando até quanto? Até 2020? Provavelmente. E eu vou cobrar juros, eu não te falei isso antes, que era pra você não ficar preocupado. Ah, certo. Né? Pra ser justo, né? Não, é 5% ao mês, que é o juro de mercado. Juro de mercado, certo. Então. Não, de repente você pode, de repente, me passar o carro, não tem problema. E seu nome é limpo, né? Não, ele já tá no meu nome. Ele... Aliás, ele já tá no meu nome, né? Você se fudeu, você sabe disso, né? Sei, que mesmo. Não, mas ó, antes de você tirar a carta, eu já vou passar ele no teu nome. Porque, ó, a cara dos moleque, ó. É. Vai tomar multa, vai perder a carta e não vai dar ponto pra mim, não. Aí, Virgilhão, a tampa da mala tava certa, cara. Não tem nada de errado com a tampa da mala, não. A foto que parecia que ela era, tava desalinhada. Achei bem bacana o carro, viu, velho? Não, seu burro. É pra apertar, não é pra soltar. E o pé de pano, cara? Ah, que bonitinho, velho. Que bonitinho, velho. E ele tá bom de pintura, cara. A hora que nós der um polimento nesse carro, vai ficar o bicho, cara. Dá uma alinhadinha nessa tampa de mala, que tá meio zoadinha. Essa tampa traseira também tá bem zoadinha. Ah, cara, nós não conferimos as rodas do SR, velho. Ó, que medo. A portinhola do tanque acabou de arrancar, aquelas dobradiças de plástico. Cara, esses banquinhos original do Chevette é muito feio, cara. Parece um banco de... Parece um banquinho de kart. Aí, ó, as rodinhas da SR aqui. Show de bola. Aqui, ó. Painel traseiro, acho que é original, nunca mexeu. Essa tampa tá um pouco afundada. Depois a gente vai dar uma prensadinha nisso aqui. Pra deixar padrão. Essa tampa tá muito aberta. Tem que fechar ela um pouco. Tem que fechar ela a linha melhor. Pé de pano, velho. Aqui, ó, preciso dar uma rebatida. E aí, cara, tirou? Tirando uma letra por letra aqui, tá foda. Essa antena elétrica não é original do carro. Não, e tá torta. Não, o fato dela tá torta não quer dizer nada, eu tô falando por causa do bico, ó. É? O bico não. Tô vendo. Eu tenho uma dessa, depois eu te dou, viu, filho? É. Original, GM, a borrachinha. Tem que ver se é o rádio também. Cara, essas lanternas traseiras não são GM, eu acho. Não tem, depois eu tenho que ver no meu carro como que tá escrito. É Made in Germany, as minhas. É. Essa daqui pode ser GM, mas já fabricada no Brasil. É. A outra tá bem inteira, apesar que tem um trincado aqui, ó. Aí, mais ou menos. Trincado não, ela foi feita. Ela foi feito um reparo aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Uma emenda. Tá vendo que esse acrílico não é desse? Tô vendo. Mas tá bem inteira. Uhum. Aqui dá pra você zoar bastante ainda, porque ela foi refeita, tá não, vendo? Isso não é, não o carro é... tomou um totozinho atrás. Não é prioridade. Ó, porque aqui tá gordo aqui, ó. Porque aqui tá entrando, ó. Tô Repare vendo? No friso aqui, ó. Tô vendo? Ó como vendo? O friso sai pra fora lá, tô ó. Vendo?
Aqui foi dado um totó. Por isso que quebrou a lente, ó. Tá meio inclinado aqui um pouco. É que tem que alinhar. A hora que puxar ele pra trás, ele estica e sela aí, ó. Uhum. Ah, tá. Por isso que tá. É. Muito bom. Bom, galera, eu vou parar o vídeo aqui que já ficou longo. Abraço pra vocês aí. Acompanha com a gente aí a chegada do pé de pano do ômega do Cuca. E aí, cara? Declarações de amor. Beleza, era o que você queria, velho? É, expectativas foram cumpridas, não tinha nada mais. Agradecer demais a galera. Eduardo Saura, né? Virgilhão, Evandro Fraga, que foram os que diretamente contribuíram para esse carro estar aqui hoje. Muito obrigado para vocês. Grande abraço. Dia 4 a gente tá aí. Acende a churrasqueira que o Faverani tá chegando com a picanha. É nóis. Foi. Dá tchau aí, Gabi. Bom, galera, é o seguinte. Primeiras impressões aí do que eu vi dos carros. Deixei aqui já. Tem umas 2 horas que eu tô aqui. O ômega, claro, evidente, a bomba d'água fodida. Mas tá com os dois bolachões do cardan fodido. Quando você acelera o carro em segunda, você sente a vibração bater. O cardan bate dentro do assoalho. Treme a alavanca de câmbio. Então aqui de cara precisa trocar os dois bolachões do cardan, bomba d'água e o escapamento traseiro, o abafador traseiro que tá estourado. Mas o carro é bem bacana. Tá meio zoado aqui. Tá com farol de neblina de xenon, que a gente vai tirar. E foi mexido na parte elétrica dos faróis. A meia luz está acendendo nas lanternas. E quando você pisca o farol alto, pisca tudo aqui. Acende as 4 lâmpadas, que isso também não é original, tá errado. A gente vai mexer. Aparentemente de lata, esse carro levou uma pancada aqui. Nessa área aqui. É por essa razão que aí tem um pequeno desalinhamento aqui e tá faltando o limitador da porta. Mas o restante do carro é bastante alinhado. Pintura do teto original de fábrica ainda. Esse carro tomou um banho da linha de cintura para baixo. E tá grossa a pintura só, não tá ruim não. Isso é um bom polimento, vai ficar bacana. As lanternas traseiras, apesar de serem originais, ela tem uma emenda, foi feita uma solda aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver aqui. E aqui também, ó, tem um remendo aqui, ó, tá quebrada a lanterna aqui. Tem um desalinhamento no para-choque, você pode ver que o friso aqui dentro tá pra dentro e aqui tá pra fora, ó. Esse lado aqui foi, ele tomou uma encostada aqui, quebrou essa lanterna, não chegou a afetar o alinhamento de mala, tá tudo ok. Mas enfim, é isso. A regulagem do banco não tá funcionando, precisa mexer, o dono provavelmente, como todo paulistano, né, fumante, o carro tá cheirando cigarro dentro, horrível, precisa ajeitar e arrancar esses insulfilmes. Mas o carro tá bem dentro, viu, Virgílio, pode ficar tranquilo, tava bem dentro do que eu esperava. E aí a gente vai ajeitar. Vamos lá no pé de pano. Pé de pano a gente tem um desalinhamento no paralama aqui, ó, precisa soltar o paralama e fechar aqui, né, tem um pequeno amassadinho aqui, ó, uma ondulação aqui, ainda bem que é só numa área fácil de voltar. Esse paralama tá inchado, ele foi batido daqui aqui e tá muito mal feito aqui, ó. Depois eu vou precisar decapar esse paralama para ver se tem recuperação. Mas inacreditavelmente, o teto é pintura de fábrica. Essa lateral até aqui ainda é pintura de fábrica. As borrachas de vidro ainda são de fábrica. Painel traseiro de fábrica, isso sobreviveu ao tempo, que todo Chevette apodrece aí. Essa ainda é de fábrica. O carro tá bem inteiro, só esse paralama mesmo que tá inchado, tá bem feio. Tá bem zoado aqui, ó. Tá cheio de massa aí, mas eu acho que dá pra recuperar. E em algumas partes ainda é pintura de fábrica. Essa lateral é de fábrica, o teto, a lateral, metade da lateral traseira do outro lado ainda é pintura de fábrica. Ou seja, esse carro tomou umas pancadinhas aqui nessa traseira esquerda. Tá desalinhado aqui, ó. Mas é só regulagem, dá pra chegar. Tá um pouquinho inchado esse pedaço aqui. Ele tomou uma pancada na traseira. Por isso que o para-choque tá amassado, ó. E esse paralama dianteiro aqui que também foi porrado e tá zoado. Nesse lado aqui, ó. Ele bateu aqui, ó. Saia dianteira, né? Que ele levou uma batida de frente. A saia tá amassada, o para-choque tá fudido. Mas o carro é bastante íntegro. Painel original bem inteiro, forração de teto original bem inteiro. O banco traseiro ainda é forração de teto original, a forração do banco traseiro é original. O carro tá bem bacana, precisa trocar todas as borrachas, estão todas ruins. O motor não tá funcionando porque tem 3 dentes da correia dentada fora de ponto.
como eu já desconfiava. Eu virei ele aqui agora e deu para perceber. Então, tão logo eu regule as válvulas e coloque o carro no ponto, ele já vai funcionar para a gente andar para ver. A direção está bem molinha, tá ok. A suspensão parece que está bem boa também. Esse aqui vai andar logo. As rodas de SR estão no porta-mala. Assim que eu puder, eu vou trocar. E aí a gente vai tocando o barco para ver o que acontece. Aí, galera, aguardem os próximos capítulos aí do Pé de Pano e do Omegão do Cuca. Grande abraço aí, fiquem com Deus. Fui. Cuca! Dando freio. E aí? Tio, vou mandar o cinto que eu não confio, não. É. Bom, agora é o cu dele que tá na reta. Se ele fizer merda, ele já começa a fuder logo de cá. Velho. Tá bom, né? Tá lindo, velho. Esse carro polido. Vai lá, filho, você merece. A frente dele tá levemente rebaixada. Pé de pano. Que legal, velho. Pé de pano, tá com a bateria riada, acho que tanto nem fica tentando dar partida. De cara eu olhei ali, a corredentada tá fora 3 dentes. O Omegão tá enchendo nos milha. Tá doido, agora aguenta o moleque, viu?